aqui vou te mostrar como ativar ou desativar o som aí do teclado de descagem aqui do teu Xiaomi 14T e a versão 14T Pro. Para fazer isso é só clicar aqui em configurar, nessa engrenagem cinza, procura aqui o nome sons e vibração e dá um clique. Arrasta aqui para baixo até configurações adicionais, clica nessa opção, aqui vai ter tons do teclado de descagem. Se ela tiver dessa forma aqui, está ativado o efeito sonoro. Para desativar é só clicar na caixinha e deixar ela dessa forma. Vou deixar aqui ativado e basicamente é isso. Mais uma dica bem simples aí, rápida para vocês. Deixa o like e já compartilha.